E aí, gente, tudo bem? Estamos aqui com o nosso colaborador Reginaldo e ele vai ensinar a gente a forma mais fácil de colocar fita de borda no MDF. É com esse produto aqui, CBC Flex. É uma fitazinha que você vai colocar por baixo da fita de borda entre o MDF e você vai ver a forma mais fácil de colar. Olha só como é que é. É muito fácil. Você coloca a fitazinha sobre o MDF. É uma fita autocolante. Vai tirar a camada de cima. Pronto. Agora é só colocar a fita de borda. Agora é só fazer a limpeza, tirar a sobra. De um lado e do outro. E prontinho, seu MDF fitado corretamente, cortadinho. E o melhor, se você for na casa do seu cliente na hora fazer a colagem, não precisa de cola, já fita direto, não vai ter aquele incômodo de cheiro. E a praticidade está aí, CBC Flex.